Servidores e alunos do Campo João Pessoa receberam a visita do reitor do IFPB, professor Nicásio Lopes, na etapa 2016 do projeto Reitoria Itinerante. A comitiva de gestores foi recepcionada com a apresentação cultural do aluno Guilherme Bonfim, do curso técnico em instrumento musical. A Reitoria Itinerante tem como objetivo promover o diálogo entre gestores e a comunidade acadêmica e incentivar a participação democrática na tomada de decisões. Na etapa 2016 do projeto, além de ouvir as necessidades de servidores e alunos, o reitor e pró-reitores realizam a prestação de conta das propostas recebidas o ano passado. Houve o momento em que nós fizemos o acompanhamento das ações que foram realizadas a partir de um sistema que foi implementado e, consequentemente, hoje, especificamente no segundo momento ou na segunda jornada da Reitoria Itinerante, nós passamos assim a contribuir, né, no sentido de que as ações que foram demandadas, elas em sua maioria foram realizadas na sua totalidade. Eu aprovo e acho que deve ter mais eventos assim, porque o reitor, ele talvez não tenha total ciência do que ocorre em cada campus. E com essa reitoria, ele poderia ter facilmente todas as informações diretamente da fonte. No auditório José Marques, os servidores iniciaram a manhã de discussões. A pauta, fruto de consulta prévia, era composta por assuntos como a nomeação de mais técnico-administrativos, apoio financeiro para a apresentação de trabalhos em eventos científicos e ampliação dos recursos para atender as pessoas com deficiência. Esse é um espaço que propicia o debate, além da comunicação entre as pessoas que estão aqui nesse campus e os seus gestores maiores. E dessa segunda etapa, como é que você avalia? Também muito positivo, porque como já houve um primeiro momento, pode-se perceber quais foram os avanços obtidos da etapa passada para essa, podendo também ser reavaliado e ter tomado novas decisões a partir do momento atual. O professor Nicásio Lopes avaliou como positiva a passagem da etapa 2016 da Reitoria Itinerante pelo Campo João Pessoa. Tivemos uma participação efetiva dos nossos servidores, né, os nossos técnicos administrativos, professores. Pontuaram temáticas que estão inerentes à dignificação, à elevação da qualidade de vida e do bem-estar dos nossos servidores, assuntos relacionados à infraestrutura, composição de quadro pessoal, pesquisa, extensão, orçamento, né? E aí a comunidade de João Pessoa, como sempre tem ocorrido, tem demonstrado maturidade, discernimento, capacidade intelectiva de contribuir com o debate, né? E, sobretudo, tem se posicionado nessa perspectiva reflexiva sobre as problemáticas que atingem a nossa instituição. Então, João Pessoa deu uma lição de sabedoria no debate político.